É isso aí, pessoal. Domingo, 18 de junho de 2017. Bike Vlog nas ruas de Santos. Estou aqui na ciclovia da Avenida Francisco Manuel, que é aquele canalzinho, para quem não lembra ou não se localizou, é aquele canalzinho que vai até a lateral da Santa Casa, sabe? E estou aqui, é o bairro do Jabaquara, né? Já indo em direção aqui à Vila Matias. E faz um tempinho que eu não fazia um bike vlog, né? Houve alguns problemas aí com relação ao Bike Santos, que é a bicicleta que, pública, que é uma concessão para os usuários gratuitamente, né? Então houve um problema aí com relação à quantidade de bicicletas, eu não estava conseguindo pegar mais bicicletas, então muita coisa eu tinha visto. Aqui é a Unip, Universidade Paulista. Aqui no passado foi uma fábrica de Guaraná Antártica, exatamente. Neste terreno aqui, nessa região, havia uma fábrica da Antártica. Assim como também houve uma fábrica da Coca-Cola nestas redondezas aqui. E vamos continuar aqui a ciclovia para onde que vai, para cá, né? Essa ciclovia, ela se interliga com a Avenida Ana Costa, na ciclovia da Avenida Ana Costa. E ao mesmo tempo, você pode ir para a região do mercado municipal também. Qual rumo que eu pego? Vamos ver aqui. Olha, temos aqui uma área bem protegida aqui com gradis, né? E vou pegar aqui a ciclovia na direção da Vila Matias. Esta aqui é a Avenida Ana Costa. Aqui temos um dos antigos abrigos de bonde, né, de passageiros dos bondes, que foram construídos em alguns pontos da cidade na década de 1900, finalzinho da década de 1950, provavelmente influenciados aí pela construção de Brasília, porque os bondes circulavam no centro da avenida, né? Eles circulavam junto ao canteiro central das avenidas principais, como as da Praia e da Ana Costa, que é onde eu estou agora, né? Bom, eu vou pegar a ciclovia ali, mas para pegar a ciclovia ali eu tenho que fazer só... Criaram este ponto aqui para que a gente possa entrar em segurança na Avenida Rangel Pestana, que é aquela ali. Aqui estamos bem pertinho da sede da antiga City of Santos Improvements Company, ou simplesmente City, Companhia City, que cuidava da fornecimento de gás, de cozinha, os bondes, eletricidade. Então aqui, daqui saíam, aqui era a garagem dos bondes, né? Daqui saíam bondes para as suas linhas, que eram as garagens dos bondes. Depois, com o fim dos bondes, continuou sendo garagem dos ônibus e dos trolebus. Então, City of Santos Improvements Company, depois SMTC, em 1952, depois CSTC, Companhia Santista de Transportes Coletivos. Hoje é a garagem da CET. Aqui é o Colégio Cesário Bastos, um colégio bem tradicional, Santo Antigo, que também está na memória de muitas pessoas, né? Porque muita gente estudou aqui. Aqui temos a Unimonte, à direita, Universidade Monte Serra. Aqui temos uma outra estação do Bike Santos, olha, está lotada aqui de bicicletas, né? Então, interessante que eu vi fotos, não sei exatamente se será assim, a Avenida Rangel Pestana, a gente está passando, vamos dizer assim, em cima, sobre um canal 1 coberto. Exatamente.
o canal 1 coberto está aqui na Avenida Rangel Pestana. É, então, voltando ao que eu ia falar, há fotos antigas que mostram que do lado esquerdo, essa avenida aqui já era sempre, depois da criação dos canais, tinha esse canteiro central. Do lado esquerdo aqui, era um, vamos dizer assim, um corredor dos bondes, já que a garagem dos bondes era bem ali, então aqui havia idas e voltas de bondes, e os carros preferencialmente passavam por ali. Lógico que nas primeiras décadas do século XX eram poucos, né, automóveis em circulação. Então não existia aquele trânsito que há hoje, né? Aqui é a Avenida Senador Feijó. Aqui é a panificadora Seara, que é famosa, antiga. E aqui, como eu falei para vocês, foram os primeiros pontos da construção do canal 1. Primeiro canal de Santos, que havia previsão de várias construções de canais. Aqui acabou a ciclovia, né? Então vamos agora partir para a avenida mesmo, né? Aqui a Avenida Rangel Pestana já se chama Avenida Campos Salles. Agora, a gente seguindo aqui, a gente vai parar no Mercado Municipal. Então é uma das primeiras regiões, depois do centro, que começaram a ser habitadas com a construção do canal, dos canais, né? Este canal 1, ele havia um rio, que era o Ribeirão dos Soldados. Aliás, boa parte dos canais de Santos, eles foram originados, né, de canalização de alguns canais. Por exemplo, o canal 3, se você olhar no mapa, havia o rio, dois rios. Na verdade, era um rio que se bifurcava em dois. E é interessante que lá os dois rios, olhando o mapa antigo, comparando com os dias atuais, desembocava mais ou menos na rua Pindorama, onde quando qualquer enchente, chuva mais forte, há sempre um alagamento, né? Então você percebe que era um rio no passado que virou uma rua, né? Então por isso que há os alagamentos. Aqui, cruzamento com a Avenida Conselheiro Nébias. Né? Havia antes, a avenida é bem anterior aos canais. Então existe uma pontezinha aqui sobre o Ribeirão dos Soldados, uma ponte antiga. Vamos continuar seguindo. Então, com a criação dos canais, foi criada a Vila Nova, que a cidade não avançava, não podia avançar em direção às praias por causa do mangue, do solo encharcado, e os canais possibilitaram a ocupação dessas outras áreas. Então a Vila Nova, vamos dizer assim, foi uma das primeiras vilas. A Vila Nova, Vila Matias e Vila Macuco foram as vilas criadas aí quando o Santos começou a se expandir. E vamos dizer assim, aqui era uma das regiões mais nobres de Santos. Uma das regiões mais nobres de Santos. Bom, eu já tenho um outro videoblog que eu fiz aqui, né, um bike vlog, aqui mesmo. Eu vou entrar aqui e vamos em direção ao Mercado Municipal. Também eu tenho um vídeo. Aqui existe uma espécie de feira do rolo, né? Exatamente, feira do rolo. As pessoas trazem suas coisas aqui para vender e tal. Geralmente no domingo. Então acontece bastante coisa, bastante afluxo de pessoas aí querendo vender seus produtos, né?
vocês estão lembrados que se vocês pesquisarem nos meus vídeos anteriores, vocês vão ver que eu tenho um bike vlog na região do mercado municipal. Então aqui a região já do Paquetá, mercado municipal. E como falei para vocês, era uma das regiões mais nobres de Santos até a construção dos canais, ou seja, até o século XIX. Depois houve uma grande proliferação de cortiços, né? E eu vou entrar aqui. E aqui é o mercado municipal. Antes de haver os supermercados, hipermercados, até a década de 70, aqui era um grande ponto, grande entreposto comercial, o mercado municipal. Aqui, eu vou encerrar o vídeo nessa região aqui, que é a região das barcas que vão para Vicente de Carvalho. Então, a travessia de barquinhas, as catraias, né? Que vão para Vicente de Carvalho e aqui o Porto de Santos. Ali é a Avenida Perimetral, que é uma avenida relativamente nova. E aqui notem esta árvore aqui, né? É uma árvore frondosa, centenária, sei lá quantos anos pode ter essa árvore aqui. E aqui são as barquinhas que vão para Vicente de Carvalho, que eu também já fiz um vídeo aqui neste canal sobre a travessia de barcas de Vicente de Carvalho. Valeu? É isso aí, pessoal. Bike vlog neste dia 18 de junho de 2017. Grande abraço e até a próxima.